O Comando Territorial de Viseu da Guarda Nacional Republicana saiu do quartel para marcar presença junto das populações. Santa Combadão foi o local escolhido para a celebração do Dia do Comando Territorial, que em 6 dias conheceu outras tantas iniciativas. O hall da Câmara Municipal Santa Combadense foi palco de uma exposição de acervo histórico da GNR. Esta é uma exposição e um espaço que pretendemos que seja de mostra de símbolos, artefactos, meios que foram caracterizando e caracterizam a Guarda Nacional Republicana, digamos, num passar do tempo desde muito tarde. Temos aqui objetos desde 1920 até aos mais atuais, aos mais modernos, digamos assim. No segundo dia do evento, foi tempo de descobrir mais sobre a história de Santa Combadão e do seu destacamento territorial, com a realização de uma caminhada cultural que percorreu alguns locais históricos do município e os quartéis por onde a GNR já passou. O objetivo principal foi unir aqui a população de Santa Comba, mostrar-lhes a sua cidade numa perspectiva diferente, porque tenho a certeza que todos os caminhantes que tivemos reunidos connosco hoje conheceriam os locais que visitámos, mas noutra perspectiva, ou seja, arranjámos pessoas conhecedoras de certos locais, uns historiadores, neste caso o Sr. Cruz, que era um jovem que está aqui a estudar a zona de Santa Combadão e que nos deu outra perspectiva, nomeadamente a Igreja de Couto Mosteiro, da zona do Rossio e da Igreja Matriz. Outro dos objetivos que nós tivemos nesta caminhada foi levar a população, principalmente a mais jovem, a conhecer os locais onde nós já nos tivemos sediados nesta cidade. Um dos momentos mais altos do programa viveu-se na Casa da Cultura, com o concerto da Banda Sinfónica da GNR. A sala encheu para uma atuação que contou ainda com a presença do solista santa-combadense Horácio Ferreira. Foi uma honra para mim ser convidado pela Banda Sinfónica da GNR, uma das bandas mais importantes do país e uma instituição super respeitada em Portugal. E vir a Santa Combadão, que é a minha terra, não é? Pronto, eu sou de Pinheiro de Azer, mas toda a gente me conhece de Santa Combadão e poder tocar com estes músicos a solo foi uma experiência incrível e agradeço também a oportunidade da banda da GNR. Esta banda foi crescendo ao longo dos séculos, ao longo dos anos. Começou com um grupo mais pequeno, naquela altura, em 1838. Entretanto, depois, no princípio do século XX, foram acrescentadas cordas, violoncelos, contrabaixo, foi sempre a crescer, sempre a crescer. E hoje conta com um efetivo perto de uma centena. Pelo menos a Banda Sinfónica da Guarda Nacional Republicana. Para vocês, uma honra marcar presença aqui também nestas comemorações do Comando Territorial de Viseu. É uma honra, é um dever. A Banda da Guarda Nacional Republicana existe para isso mesmo, para dar cultura às pessoas. No fundo, é um espelho da Guarda Nacional Republicana, e é a nossa função, é essa a nossa função. O Dia do Comando Territorial de Viseu serviu também para debater a questão da floresta, num seminário intitulado A Floresta Portuguesa: Passado, presente e futuro. Um ano após a devastação que ocorreu na floresta portuguesa devido aos incêndios, foram várias as personalidades ligadas às áreas ambientais e de proteção civil que marcaram presença. Hoje temos aqui representantes de vários agentes de proteção civil, temos as câmaras municipais, temos as juntas de freguesia, temos as autoridades, temos os bombeiros, portanto, está criado o clima ideal para debater estas temáticas. Nomeadamente, e no caso concreto, a Autoridade Nacional de Proteção Civil teve a oportunidade de dar nota aqui do programa que tem em prática, que é o programa Aldeia Segura, Pessoas Seguras, que retrata um conjunto de mecanismos e de medidas de autoproteção de forma a que as nossas comunidades possam estar mais protegidas. Este seminário está sendo interessante porque permite dar uma visão para este momento específico onde nós estamos, que é o início do verão, porque a primeira abordagem que é feita pela ANPC demonstra aquilo que está a ser feito em termos das questões de autoproteção. É aquilo que importa passar em termos de mensagem prioritária neste momento. É, em caso de incêndio, como é que as pessoas se podem proteger? E o proteger pode envolver a comunidade, pode envolver a aldeia segura, pode envolver a comunidade ou pode envolver a pessoa individual. E, portanto, termos este conhecimento, sabermos como devemos reagir perante um incêndio, é neste momento aquilo que é mais importante. É também muito importante sabermos que as nossas ações são sempre ações de risco, que podem gerar ignições.
as causas que nós temos no país, mais de 98% são de causa humana. Portanto, apenas os raios é que dão origem a outros incêndios. E, portanto, é importante nós também percebermos que o nosso comportamento pode gerar ignições. No penúltimo dia do evento, a Avenida General Humberto Delgado encheu-se de pompa e circunstância para ver a cerimónia militar principal. A Guarda Nacional Republicana existe e vive para as pessoas. Portanto, julgo que é do mais natural e nós temos vindo a fazer nos últimos tempos e vamos continuar a fazer a aproximação cada vez mais às populações, a quem nós temos o dever de proteger e de garantir a segurança. E, portanto, isto faz todo o sentido e vamos continuar a fazer. É obviamente que não é através das cerimónias que garantimos a nossa missão, mas também é através das cerimónias que arranjamos a aproximação da população que nos ajuda a cumprir no futuro a nossa missão, de uma forma mais próxima àqueles que nós queremos proteger. Eu acho que é uma cerimónia nobre, ponto um, que, pelo que sei, se desdobra anualmente no aniversário pelos concelhos todos da região a que pertence. Acho que o desfile foi importante. É uma forma de dar a conhecer à população as potencialidades da GNR. Foi bonita, foi bom para a nossa terra. Enfim, foi a primeira vez, penso eu, e ficámos todos contentes e satisfeitos. Foi engraçado, é a primeira vez, já achava que houve uma vez, e não assisti, agora gostei, foi espetacular. Muito bonito, é importante, sim. Havia ser mais vezes. O que é que destaca mais? Para mim, é os cavalos. Gostei muito dos cavalos. O dia do Comando Territorial de Viseu terminou no centro de Santa Combadão com a realização do Plastron, onde a população pôde ver os meios da guarda e algumas demonstrações. Acho que é uma iniciativa muito positiva e muito útil para a comunidade, sobretudo para os jovens, para verem a utilidade pública da GNR a nível nacional. Acho que é muito positivo. Acho que é uma demonstração interessante, porque nós temos, como cidadãos, temos a sensação, a diferença de ver os diferentes carros que têm, os equipamentos. É muito curioso, é muito interessante, eu acho. É sim, importante é sempre. É pena ser, por exemplo, nestas ocasiões, sempre quando há um evento ou isso assim. Eu acho que no dia-a-dia deve ser promovido a segurança deve ser promovida no dia-a-dia, não só nestes momentos, mas sim, acho que é muito importante, sim. Tive também a oportunidade de estar dentro daquele carro que, digamos, que faz uma simulação de um possível acidente. O que é que achou? Nós não temos mínima noção do que acontece lá e ficamos com a mesma noção, parece que vamos mesmo a cair, e se não for mesmo o cinto, caímos mesmo por completo. Portanto, acho que é muito útil e muito prático para a informação do porte e uso do cinto de segurança em caso de acidente e o carro captar, é muito positivo. Acho que é de utilidade esse sistema que estão a praticar e a demonstrar. Uma semana repleta de eventos e que termina, no entender do município local e do Comando Territorial de Viseu, com um balanço positivo. Para nós foi um privilégio termos sido convidados a receber durante esta semana o dia da unidade, portanto do Comando Territorial de Viseu, e que encerrou com chave de ouro, com esta cerimónia militar, com muita dignidade, muito glamour, e naturalmente os santacombadenses tiveram também a marcar presença. Uma aposta ganha. Desde o momento em que contactámos a Câmara Municipal e, nomeadamente, o Sr. Presidente, que se disponibilizou para nos apoiar, e foi uma aposta ganha. Santa Comba e os santacombenses vieram, ocorreram, deram ao fim e ao cabo cor e lustre àquilo que foram as nossas atividades. Estamos muito orgulhosos e estamos muito satisfeitos. E obrigado a Santa Comba.